Onde é que nós estamos? No Hotel Savoia de Politano! Se perceberam o que eu disse. Também a câmara, vamos fazer uma room tour. Então, pessoal, antes de mais, bem-vindos a Positano, bem-vindos a um novo vlog. E este quarto é incrível, vocês não têm muita noção do que é isto. Isto é no Hotel Savoy, que fica em Positano. É pertinho da praia, mas vamos ao que interessa, que é este quarto. Lá de baixo, são só 5 minutos a subir. Este quarto, vocês não estão a entender isto, é tipo... Primeiro nós entramos, temos aqui este hallway enorme, tem este sofá, vejam também disto. Mas depois eu reparo nos detalhes, tipo este quarto, olhem os azulejos no chão. Incrível. Pronto, vem. Aqui temos uns armários, tem... Nothing too much. Tem aqui os fãs, o frigorífico, o cofre, tudo aquilo que é normal. Ar-condicionado. Vejam também disto. Vocês sabem que eu sou bem alto, não sabem? Olhem aqui. Descalça-te. Isto é enorme, mas isto é tipo enorme quando chega ao teto. Mas pronto, luzes, é tudo tão lindo, é tudo tão lindo. Vejam a câmera. Não estás a perceber como é que isto está na câmera. Vejam esta câmera, isto é tipo... Ah! Incrível! Ele fechou a lente antes. Minhas prioridades são outras. Depois aqui a casa de banho. Vejam este azulejo. Vocês não estão a entender este tom de azulejo. Deita-te lá no azulejo. Versace on the floor. Mas pronto. Eu já mostro lá as varandas. Isso já me deu. Depois esta casa de banho. Mais azulejos no chão. Vejam a cor desta parede. É tipo incrível. Este azul. Temos aqui um espelhinho. Sanita. Nice. Bidê. Pronto, vá. Depois aqui, vejam... Não, vocês vejam a qualidade destes shampoos. Incrível, incrível. São eco-friendly, vocês já tive a ler. Vocês não estão a entender isto, é tipo incrível, mano. Agora estão preparados para a melhor parte. Simão, deita-te aí dentro. Mas isso vai ficar tudo exposto. Deita-te aí dentro. Não se vai ver a vista. Vai-se, deita-te aí dentro. Cama, já mostrei. Tem este sítio para vocês raparigas que querem fazer make-up e isso. É um tocador! Exato, este quarto, não mostra a vista, já vamos à vista, este quarto é fantástico. O preço é pá, pronto. É caro. É caro, mas é tipo incrível, mas o hotel tem outros quartos que é mais barato, não é verdade? Sim. Está super bem localizado, já vos vou mostrar as vistas lá fora, este quarto vai ter três janelas principais. A Mariana, vou-vos mostrar. Ela está tipo extremamente chitada a toda a hora, está tipo só a dizer que isto é incrível. Que... Acho que partiu o dente, levei com o colar na boca. Isto é incrível. Portanto, agora vamos ver aquelas vistas em 3, 2, 1. Esta é a vista, vejam. Já meti aqui o ND filter na câmera. Mariana, anda cá a fazer a tua tour. Vá. Então pronto. Temos uma varandinha. Vejam. Ah, Mariana, tu não tens noção como é que isto ficou na câmera. Vejam outra vez. É depois de fazer isto. Isto é a vista. Olha aqui. Isto é a vista de uma janela. A parte que vocês conhecem de Positano é ali, isto é tipo esta parte aqui atrás, mas tem aqui estas montanhas incríveis. Depois, temos aqui outra. This is a balcony. Tem esta mesinha fantástica, vejam esta vista. Isto é incrível, não tenho noção desta fotografia. Esta frame aqui, Mariana, é tipo... Ah! Depois, como eu já vos mostrei, há bocado estava um bocado... claro, isto é a vista aqui da casa de banho. Tem ali a vista para aquelas montanhas com ali. É incrível. E pronto. É muito lindo. Anda cá. Grava-me aí. A room tour está feita. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam, vejam este vlog até ao fim. Espero fazer um vlog bem nice para vocês. Porque tipo, isto é um sítio especial, portanto tem de ser um vlog especial. Como é óbvio, não se esqueçam de subscrever o canal, meter gosto neste vídeo. Ativar o sininho. Ativar o sininho. Ativar o sininho pela Mariana e pelo Simão. E bora lá começar este vídeo, portanto. Bye bye. Bye bye. Vai começar o vídeo, Mariana. Bye bye desta parte. Bye bye desta parte. Então, pessoal, esta vida é fantástica, mas sabem o que é que não é tão fantástico? A minha vida. Eu disse esta vida? Sim. Pronto, esta vista. O meu telefone caiu na água. Não caiu na água. Eu estava a fazer uma filmagem, estava debaixo de água, só que o ecrã estava tipo estranho. Entrou água lá para dentro e o telefone basicamente foi-se à vida. Portanto, no phone. E agora, nós tentámos encomendar um telefone, não dá. Porque chega depois de nós tipo, sairmos de Itália, portanto, estou sem telefone até ao final. E não há sítios para comprar telefones nesta terra. Portanto, pronto, sem telefone, mas estamos em Positano. Não há maneira agora de ficar chateado. Tivemos aqui tirar uma fotografia. Este mirador foi a Mariana que viu, como quase tudo o que aparece neste canal. Mas pronto, isso é fantástico. Se quiserem saber, é, né?
via Cristóforo Colombo, à frente da Profumi Positano. É isso, eu tirei uma fotografia, ela tirou uma fotografia, nós tirámos uma fotografia e pronto, foi isso. Bem, então nós hoje apanhamos o barco de Positano até ao Arienzo Beach Club, que é esta praia aqui com os chapéus por lá. Assim, é uma salada cá presa. Quiserem saber o que caracteriza a Itália, mais especificamente Positano e Amalfi Coast, Mariana, diz o que é? Esta porcaria. Estas escadas, vejam, isto começa aqui, sobe, até lá ao fundo. Não, é só isto. Depois fizemos, fizemos todas estas escadas que estão lá para baixo também, descem, desde lá de baixo, é tudo a subir, mas vejam, esta vista, isto é fantástico. Positano é ali, by the way. Então, pessoal, fomos aí à banca da fruta, que vocês, se tiverem sempre no Instagram, sabem o que é, mas eu vou deixar aqui uma fotografia, duas aqui. Este carro está. Duas aqui, e basicamente aconteceu uma cena mesmo estranha. Primeiro não podíamos tirar as fotografias, porque o homem não queria. Eu até percebi, eu disse à Mariana, epá, é melhor comprarmos alguma coisa. Mas eu ia comprar alguma coisa. Ele disse, não. Depois comprámos um sumo, que ele faz lá sumos, e umas uvas. E do nada, a Mariana disse assim, podemos tirar uma fotografia, e o homem faz assim. E eu, ok, I guess it's a yes. Depois começámos a tirar a fotografia, e o homem do nada chega, diz, tu no paparazzi, mi paparazzi. E começa ele a tirar. Tirou uma máquina, meteu a Mariana toda cheia de props, meteu o coisa atrás. Meteu muvas. Meteu o coisa, depois começou a tirar fotografias. Começou a ajeitar o cabelo e a mexer. Fez assim no cabelo. Uma cena mesmo estranha. E depois? Como se não bastasse. Depois eu fui tirar fotografias. Descemos um bocadinho a rua e o Simão foi tirar fotografias a um mirador. E o homem volta lá. Tira tudo outra vez e começa a tirar, vai para o meio da estrada. Mesmo aqui no meio da linha. Sim. E começa a tirar fotografias, esperem. Começa a tirar fotografias à minha, à Mariana. Sim, mandou-me para o pé dele, meteu-me com... Vou deixar, tenho espaço aqui em cima. Mandou-me agarrá-lo. Vou deixar algumas fotografias aqui em cima. Tipo... Mandou-me agarrar o Simão. A mais parola de sempre. Ele disse assim, when you kiss, you grab him here. Yes, when she kisses, you grab him there. Meteu a mão dela, a minha mão no rabo dela e nas costas e tipo... E depois obrigou-nos a dar um beijinho de meia hora. Estava a chamar a Mariana Angelina Jolie. Sim, ele disse que eu era Angelina Jolie. Mas pronto, basicamente a vista é esta. Vista é esta aqui. Nice. E pronto, agora temos de voltar para o Positano. Vamos andar um bocado até ali ao fundo e é isso. Bem, nice, uma experiência. Os sumos foram 3€ cada um. Mas umas uvas que o Simão decidiu comprar de 6€. As uvas foram 6€, mas pronto, valeu a pena. Não valeu? Ao menos eu agora sou a Angelina Jolie. É, o teu sonho está concretizado. Eu não gosto dela. Preferia ser a Jennifer Aniston. Se vocês vissem a Mariana a gravar os meus vídeos, ela parece que mete isto aqui como se fosse uma GoPro daquelas mount chest e anda assim. E ela nem olha para o que é que a câmara está a filmar, está tipo a olhar para mim. E eu dou por ela tipo assim, Mariana, o que é que estás a filmar tu? Hã? Não, isto está em wide, isto está a apanhar, Pronto, é isso, lá vamos para Positano e já falamos aqui um bocado. Então, e acabámos agora de tirar umas fotografias, viemos aqui para a praia de Positano, para quem não conhece, é esta onde nós estamos. Tem estes chapéus azuis e durante o dia também tem uns chapéus que são vermelhos. Não, os chapéus são azuis, as cadeiras é que são vermelhas. As cadeiras são vermelhas. Os chapéus são sempre azuis. Pronto, são umas candeirinhas vermelhas, estão ali, eu não sei se eles conseguem ver, está ali uma. Não tem muito, portanto. Não interessa. E viemos aqui tirar umas fotografias, porque a Mariana queria tirar com o vestido, mostra-lhes o vestido. Com esse vestido azul. E eu decidi porque não. Também tirei umas com esta roupa. Para quem quiser saber, esta camisola da Zara, as calças também são da Zara, não é? Então posso ter alguém a ver e quer saber. E pronto. Está agora a ficar, não sei se parece muito aí, mas o sol já se foi. Agora estão a começar a aparecer as luzinhas aqui na colina de Positano. Isto é um nome? Sabes isto é um nome? Não. Não sei. Mas pronto. É isso. Basicamente só queria dar assim um update. Acho que há um incêndio ali ao fundo, por acaso. Eu acho que se vê mais ou menos. Pronto. E se vocês vierem a Positano, basicamente isto funciona assim. Dá porque consegues ver as colinas por trás de mim? Uhum. Aqui à frente é tudo bué da caro para jantar. É tipo tudo um bocado caro. É tipo 20€ uma massa. Uma massa é 20€.
depois fazem andarem literalmente uma rua para trás, começa a ser 8€ e ainda lá ao fim. 8? Não vimos nenhum 8, só é o Capricci. O Capricci, mas é, Capricci é tipo o McDonald's cá do sítio. Mas é bom. Pois é. É bom, é McDonald's para altos preços. E lá atrás também começam a baixar um bocadinho os preços. Mas baixam tipo a 16, 15. Sim, num restaurante bom, podes ir ao que nós fomos ontem, fomos comprar umas pizzas para comer em casa. Paf, diz lá para nós, acho que eu te falo sempre por cima. Vamos comprar umas pizzas para comer em casa e eram 8€. Olá, Colina. Yeah. Onde é o gelado de limão, que eu posso deixar aqui uma fotografia também. Ah, e by the way, nós estamos a pensar fazer um guia, não é verdade, Maria? Sim. Estamos a pensar fazer um guia aqui da zona de Itália, da Costa Amalfita, é assim que se diz? Amalfitana. Amalfitana. Amalfita. Costa Amalfita. Isso soa mesmo mal, Amalfitana. É Costa Amalfitana. Fazer aqui um guide da Amalfi Coast, para vocês verem depois, se estiverem interessados em fazer esta viagem, uma viagem muito gira, se querem fazer com o vosso namorado ou até com amigos. E pronto, é só isso, um updatezinho. Ainda não sabemos onde é que vamos jantar porque é tudo demasiado caro e a Mariana está feita uma forreta. E pronto, vá, vemos-nos no próximo clipe. Então, pessoal, e agora vamos fazer uma visita aqui a toda a zona da costa Amalfi, Amalfitana, querem dizer em português. Desculpem, é aquele barco que faz bué barulho ao lançar a âncora. Pronto, e vamos fazer com a Blue Star. Isto é bem fixe, nós estamos aqui neste barquinho. Eu já vos mostro um bocadinho mais do barco. A Mariana agora foi mudar de biquíni, eu vou mudar a seguir de fato banho e vejam esta vista aqui de visita. Incrível. Mas pronto, vocês vão ver assim um bocadinho mais dos lugares que nós vamos visitar um bocadinho mais à frente aqui neste clipe. E pronto, é isso. Depois deixo-vos preços e isso tudo aqui no final do clipe aqui em baixo. Pessoal, acabei de perceber que tinha a câmera o dia todo no modo incorreto, mas não gravei assim nada, a Mariana acabou de cair. Mas pronto, agora já está no modo correto, por isso estamos aqui no passeio. Que estás a achar? O barco é fixe? Será que está a focar? Está a focar? Está a focar a minha barriga. É tão grande. Então, pessoal, hoje eu não falei muito. Pá, ganda palma aqui, então a gente olhou. Hoje eu não falei muito porque eu queria estar mais focado, porque era o último dia que nós estávamos aqui inteiro. Na costa Amalfitana, não é? Inteiro, portanto eu quis estar mais focado no que estava a fazer, tipo, não queria estar muito a falar para a câmera. Fui filmando. Tipo, andou o dia todo a carregar uma lente de 2kg. Porque o filme é muito b-roll, mas eu não estive a falar literalmente para a câmara porque eu não queria estar muito focado nisso. Mas nós estávamos agora aqui na Praia de Positano e nós estávamos a tirar umas fotografias e eu queria fazer assim um resumo do dia. Nós fomos a uns sítios novos que
ainda não tínhamos ido, não é? Fomos a... Amalfi, a Trani. Foi esses dois sítios. Apanhamos um ferry daqui que custou 9€ e é 25 minutos até Amalfi. Exato. Depois a Trani é 15 minutos a pé da Amalfi. Portanto, o que é que achaste? Eu gostei muito da Trani. Achei que foi um sítio... Epá, é pequenino, estão a ver, também isto por causa do Covid está um bocadinho tudo fechado e assim um bocadinho tudo retraído. Mas nós almoçámos em Atrani. Almoçámos muito, muito bem, foi para aí os melhores sítios onde nós almoçámos. E Atrani é muito giro para a fotografia do Insta, eu vou pôr aqui uma fotografia, pá, é perfeito. A Mariana amou a Amalfi, eu mais ou menos. Ele só não gostou da Amalfi porque estava com aquela porcaria daquela lente na mão. E agora vamos jantar e vamos aproveitar a nossa última noite cá e amanhã vamos apanhar um autocarro para Roma. Um autocarro não, ele não sabe mesmo nada. Não, vamos apanhar um transfer para Nápoles e depois um comboio para Roma. E lá? É lá, aquele é o guia. O guia que eu fiz, não é? E que vai estar disponível futuramente. E esqueci-me de acrescentar esta parte. Nós aconselhamos, eu pelo menos aconselho, se vierem, não sei se vocês vêm para as fotografias do Insta, a maior parte de vocês se calhar não vêm, ou para tantas fotografias do Insta como nós tiramos, se quiserem tirar aquela básica daqui, disto que está aqui por trás de nós, epá, eu acho, e não quiserem tirar mais nenhuma, eu acho que basicamente 2 dias aqui chega. Depois aconselhamos a Mariana especialmente a ficar um dia em Amalfi ou mais. Um dia em Amalfi. Para verem como é que aquilo é à noite, deve ser mesmo giro e nós não vimos. E para visitarem aquela zona, porque a costa amalfitana é muito mais que Positano, não é? Positano nem é assim tipo grande. E nós nem fomos a Ravelo porque não tínhamos moto nem carro. Mas a tua avó aconselhou. Toda a gente diz que Ravelo é mesmo giro. Portanto, já sabem, se estiver aberto. Ah, e maior e menor. Exato, e façam o passeio dos deuses que nós não fizemos também. Porque houve um incêndio. Exato. E se forem à Amalfi vão a uma coisinha, uma lojinha de doces que se chama Nino and Friends. E tipo, vocês ontem entram, aquilo tem duas cascatas de chocolate à porta. E a mulher começa a dar-vos doces, depois comentarem tudo e mais alguma coisa, e nós compramos dois. Então, pessoal, e agora são os nossos últimos momentos aqui em Positano. Viemos comer um restaurante. Chama Capricci, como podem ver aqui. Uma burrata, as batatas que a Mariana queria. Isto fica mesmo à frente da praia, do porto de Positano, é ali, a praia ali. E pronto. A seguir disto vamos para Nápoles, vamos apanhar um transfer e depois do transfer vamos apanhar, como eu já disse ontem ou no clipe anterior, apanhar um comboio para Roma e vamos aproveitar lá o resto do dia e depois de iremos amanhã embora. Amanhã ainda vamos aproveitar de manhã. Opa. Então, eu tinha de filmar pelo menos uma vez esta rua. Não era preciso. Hã? Não era preciso. Isto é mesmo doloroso subir esta rua aqui, que vai desde lá de baixo, destas buganvilhas aqui, isto é tipo horrível. Nós já subimos isto para aí, sem exagero, um quê? Umas 10, não. Umas 10, fogo umas 40 vezes. Quase umas 40 vezes, isto é tipo horrível.